Muito bem, jovens, estamos aí com o nosso resumé, né, Deise? Exatamente. Então vamos fazer uma revisão básica do que nós vimos na aula passada, né, Décio? Justamente. Já que nós falamos aí na aula anterior todo o conteúdo, e agora um resumo para vocês fazerem a atividade, isso, né? Falamos aí de lançamento de projetos, vimos a parte de alguns gráficos, né, as equações. Isso. Lembrando que nós começamos isso lá na unidade 1, na última aula, né, desse lançamento oblíquo. Quem tiver alguma dúvida também corre lá para ver, ok? E vamos lá para o nosso resumex? Vamos lá, vamos ver o que, que nós temos para hoje. Então se liga lá, pessoal, olha só, lançamento de projeto parte 2. Agora vai ser só dois mesmo, né? É só dois mesmo, só, né? Vou parar por aí, senão cansa os bichinhos. Então, olha só, a gente definiu o projeto, né, Desk, que é tudo aquilo que a gente estuda, que está em uma... E uma parábola, certo? E tem uma certa isso, massa justamente. Que a gente considera, né? E... O movimento em duas direções, já que é um lançamento oblíquo. O projeto ele tem o mesmo lançamento oblíquo, né? Isso. Então tem um lançamento onde uma das velocidades é na horizontal, né? Que ela é constante, está no eixo X. Exatamente. Então ele é movimento uniforme. Isso. Isso. E no caso aí nós temos que Vx é igual a V0x. Lembrando que V0x é da velocidade inicial no eixo X a decomposição. Exatamente. Tem que deitar e ficar com sono. Exatamente. V0 cosseno de X. E como lá em X o movimento ele é uniforme, né, Dessa? Então, para calcular essa velocidade, olha lá, ó, V0. E ela vai manter o tempo todo até o final do lançamento, isso, a mesma velocidade horizontal. Horizontal, está lá na mesma direção, certo? Então, a gente fala que o vetor velocidade em X ele é constante. Justamente. Ok? Mas como é duas direções, nós temos também no eixo Y. É, aí lá já não é velocidade constante, né? Não. Porque é mais movimento uniforme, isso, né? Isso, o projétil, ele está sujeito à aceleração da gravidade. Justamente. A aceleração sim é constante, mas ela é responsável pela variação de velocidade. E como varia de maneira constante, mas varia, é um movimento uniformemente variado. Exatamente. E agora nós já temos que a aceleração é... E a gente coloca menos G porque a gente lança o lançamento oblíquo para cima no início. Exatamente. Contrário à atração dos corpos pela Terra, que é para baixo, né? E a queda livre, praticamente. E as conta, equações, né, que a gente vai utilizar são as mesmas no movimento uniformemente variado. Para a velocidade, justamente, em qualquer instante de tempo dado, né, que é a velocidade inicial em Y, que é o sem sono, né? Que ele está aí, isso, ele lá, ó, substituindo. Agora está em pé. Ó. E lembrando que ela muda com o tempo. Então, não pode mais ser um valor como de baixo sol V0Y. Isso, exatamente. Tem que ter a diferença da gravidade com o tempo. Exato. A cada instante está mudando, né? E ali são as projeções, olha isso, só. A gente tem em laranjinha ali a velocidade real do projétil, né? E como é em duas direções, a gente tem ali o X e Y. A vantagem é que X em qualquer momento, se encontrar, não precisa encontrar mais. Mas em Y encontrar a cada instante, ele exatamente vai mudando. Exatamente. Aí lembrando que lá no ponto máximo, né, Décio, a velocidade justamente em Y, que é zero, em X ela tem valor, certo? Porque ela tem que mudar de direção, que ela está subindo, ela vai descer. Toda vez que muda de direção, a velocidade precisa se anular, não é isso? Exato, ó, a gente viu de velocidade e tem a posição. Isso. Certo? A gente pode ver essa posição tanto na horizontal quanto na vertical. Bom, na horizontal, como a nossa velocidade ela é constante, né, Décio, então a gente usa a mesma equação do movimento uniforme. E aqui, no movimento uniformemente variado, tem aceleração. Então, vai vir as mesmas equações, né? Isso. Olha só. X, né? Vx vezes t, mais simplesinho. Lembrando que não precisa do x zero, porque o x é o alcance a partir de um ponto de origem inicial. Isso. Então, não tem necessidade de pôr o x zero. Mas, se o referencial for colocado a uma certa distância de um outro referencial... O lançamento, por exemplo, de um canhão está a 5 metros de um ponto. Aí, de um... Já tem, já aí tem que ter o x0. Isso, exatamente. Né? Já está inicialmente a 5, né? Mas caso, eu não lembro de nenhum exercício que faz isso. Geralmente não, já coloca no centro, né? Aí ali, olha só. E para uniformemente variado, a gente tem a posição, que depende ali de uma equaçãozinha em segundo grau. Justamente. Depende ali da velocidade inicial do tempo, certo? E o valor de g também. Aí lembrando, olha só, que substituindo ali a componente, lá em X é cosseno, aqui Y é seno, certo? Aí ali, ó, tá um menuzinho ali, fechado. E para fechar, a gente tem o alcance horizontal, né? Isso. Qual é a diferença, ah, professora, mas aí a distância, tá, pessoal, alcance? A gente tem que ver, né, desse que o tempo
para subir, é o mesmo tempo para descer quando ele sai do mesmo referencial isso. de altura, né? Supondo então, que seja, igual você falou, no mesmo nível, né? Isso, mesmo nível. Igual nós falamos, lança de cima de um prédio para frente, ele vai cair na rua, aí não, né? Aí é não. Outra situação, aí tem que fazer separado mesmo, não dá para ajeitar. Ó, então, nesse caso ali, se a gente está para ver que ele está no mesmo nível, isso. então o tempo de subir igual o tempo para descer, e a gente multiplica ou soma, né? Vezes 2, ou soma T mais D, é 2T. Então ali é só substituir naquela equaçãozinha do movimento uniforme na horizontal. Pronto. Prontinho. Alcance. Certo? Bom, e esse foi o nosso Resumex. Justamente. Agora eles vão lá fazer as atividades, né? Vão resolver as atividades direitinho. Uhum. E depois de volta para fazer a correção delas. Exatamente. Até daqui a pouco. E aí, jovens, fizeram as atividades, as vossas atividades, as agora vossas. Terão as nossas correções. Brincando. Então, nós vamos começar, né, Bessa? Vamos lá. Umas correções de nós questão. Temos aí três atividades hoje, três, né? Três atividades bacanas selecionadas aí para serem corrigidas, vamos justamente, lá? Justamente, vamos. Então, pessoal, se liga na nossa correção de atividade. Olha ali, questão 1. Isso, é uma pedra arremessada do ponto P, né? Com uma velocidade de 10 metros por segundo, seria a velocidade inicial, né? Isso. Numa direção que forma um ângulo de 45 graus com horizontal. Nós falamos que o maior alcance é com 45 graus, isso, né? Isso, exatamente. Tinha uma figurinha, lembra? Lá, isso. Atingindo o ponto Q, que está ali no desenho, né? Conforme está indicado aqui no esquema, claro. Então, acho que aqui está bem claro, ó. Lançou desse ponto, veio até esse ponto. Olha aqui o que eu falei, foi lançado de 2 metros de altura e ele passou pelo nível, né? Uhum. Considerando que a resistência do ar é desprezível, né? Porque com a resistência do ar ia ter que fazer outras equações, a distância D indicada no esquema em metros, é o alcance dele. Isso. Só que não pode fazer o 2T agora, né? Exatamente. Né? É um valor mais próximo de... Bom, Vamos ver qual os valores, né? Lembrando aqui, ó, lançamento oblíquo, tá ali o projétil, então a gente tem um movimento bidimensional, duas dimensões, né, Décio? Isso. E é conveniente decompor duas direções, vertical e horizontal. Então a gente vai pegar a velocidade real e vai decompor ela em dois. Então se a gente ver o desenho aqui rapidinho, olha só, tá aqui, ele foi lançado, tá aqui a velocidade real do projétil, né? Isso, então, 10 metros por segundo, isso. Mas tem a decomposição em X e Y, né? Exatamente, tem X e Y. Fechado, pessoal? Movimento uniforme, né, Décio? E movimento uniformemente variado. Fechado? Ó, tá até uma equaçãozinha aqui do nosso movimento, né? Então, aqui a gente está fazendo na direção Y, a gente tem as equações. Então, a gente tem a equaçãozinha aqui, pessoal. Lembrando que essa equação... ela é a equação da altura, né, Décio? Aqui, ó. Isso. V0T, né? Aqui, ó. Mas pode ser menos, claro, porque tá subindo, não tem problema. Não, mais que a gente fala porque convenciona, né? Tá aqui, certo? Aqui, se a gente for ver, ó, tá aqui o ângulo, né, que ele deu aqui, ó, 45. Então, a gente substituiu. Lembrando que V0Y é V0 seno de teta, não é? Que é sem sono. Raiz de 2 sobre 2, né? Isso. Então, olha só ali, usando a raiz quadrada de 2, é 1,4 alguma coisa, dividido por 2, 0,7, né? Então, tá aí, o Y, voltando só um pouquinho, lá, se, peraí, 36. Pronto, slide. Vocês percebem que o Y começou com 2,5 metros de altura, pessoal, olha. Então, não pode desprezar esse número. Está 2 metros de altura, 2,5 metros. 2,5 metros, não pode desprezar, tá, pessoal? Aqui, a professora, por que vocês começaram por Y? Pessoal, ele quer o alcance, só para a gente lembrar. O Y me dá o tempo, né? Isso, ó, lembrando que o alcance, a gente está trabalhando aqui, certo? Vx vezes T, certo, Décio? Esse aqui isso. É o nosso alcance. Lembrando que está aqui a posição inicial... Ok? Velocidade em X e o tempo. Só que o tempo, pessoal... Mas não temos o tempo, aqui, né? A gente não tem. Justamente. Então, o que não tem na componente, a gente vai buscar na outra. Então, a gente está começando a buscar aqui.
Bom, o que, que vai acontecer? Olha só, tá ali, ó, né? Uma equação de segundo grau, lembrando que o y, vamos voltar lá um pouquinho pra gente... Lembrando que o y é zero, ó, né? Uhum. Aqui, olha ele só. Ele cai, ele tá a 2 metros de altura, só que quando ele cai no y igual a zero, né? Uhum. Portanto, eu posso dizer que o y final é zero. Exatamente. Aí foi uma equação de segundo grau, né? Isso, fechado. Então, aqui, ó. Porque a gente sabe que isso aí, quando igual a zero, é a equação de segundo grau utilizando Bhaskara. Aqui só multiplica aqui por menos 1, só para facilitar, né? Para deixar o A, que é ABC, né? A, uhum. X ao quadrado mais BC mais C igual a zero, só para ele ficar positivo. Como o Y vai ser zero, vai ser menos Y, mas vai ser zero, não, o Y vai ser menos, né? Mas como ele vai ser zero, zero não importa. É. Isso, só substitui. O menos não vai fazer diferença nenhuma. Ó, então deixa eu apagar ali. Isso. Do aqui tá mais bonitinho, né? É. Olha aí, ó. Na verdade, aqui mudou de lado, em vez de multiplicar por menos um, uhum. né? Deixou o zero lá. Aí, ok. O que que dá pra gente achar o tempo aqui usando Bhaskara, né? Bhaskara. É. Vamos lá, olha só. Tá ali a equação de novo. Lembrando, olha só. Isso, A é o coeficiente da letra ao quadrado. Uhum. É X ao quadrado lá na matemática, mas X é a incógnita. Então, no caso, é T. Isso. O B é o menos 7,707 e o C é 2,5, que é o termo independente. Então, a gente tem aqui, ó, menos B, né? Mais ou menos raiz de delta sobre 4AC. B ao quadrado menos 4AC dividido por 2A, né? 2A. Pronto, é só fazer a comparação. Isso. E a gente vai substituir isso daí. Vamos lá, olha só. Olha lá, substituído, ó. Ali, ó, B. Justamente. Mais menos, menos mais. Não pode esquecer que é os dois sinais. Primeira potência, né, Deus? Aí exatamente. Aquele menos fica menos com menos mais. Uhum. Olha só. Então, aqui, ó, multiplicou, ok? Aqui também, pessoal, fez o quadrado, menos com menos mais. Isso. Aí, aqui também, depois que faz a respostinha, que a gente faz a subtração final, ok? É, vamos pegar um. Olha só. Ali fez aqui, né, dessa? Que somou de aproximadamente 100, né? É, aproximadamente. Né? Mas lá falou que é um valor aproximado também. Isso, na pergunta, pode fazer então. Sem problema. Raiz quadrada de 100 é 10. Uhum. Vai ficar uma resposta negativa, mas lembra que tempo não existe negativo, né, Deise? Ó, fica 99,98, então é aproximado. Se fizer aí vai dar 9,999. Vamos pegar o compositivo, ó. Tá aqui, ó. Isso. Tá aí com positivo. Com positivo é sucesso, porque vai sempre somar, né? Então, 17,07 dividido para 10, a gente tem 1,7 aproximado. Aqui, se pega o negativo, né? Deixa, dá para ver, ó, porque é um número vai menor. Vai dar menos, isso, menos 2,93, né? Olha só, um número menor menos o maior sempre vai dar negativo. Então, esse aqui, ó, como não tem o tempo negativo, ele não vai justamente entrar. Logo, a gente fica com esse tempo que é o nosso tempo, né, do movimento. Certo? Então, a gente já tem o tempo. Agora, a gente vai substituir lá... Com o tempo, é só substituir na do alcance. Isso. Que é o do X, né? Ó, lembrando, tá ali. Lembrando que é com sono, né? Uhum, com sono. Mas o cosseno é o mesmo, 0,707. Nós sabemos que seno e cosseno de 45 é igual. Exatamente. Olha lá, ó. Fazendo a substituição. O resultado inicial é 10, como disse lá anteriormente. Uhum. 0,7 vezes 10, né? Aí, no caso, multiplicou o primeiro 10 vezes 1,7, uhum. Dá 17,07, né? E aí, depois, o cosseno, que é 0,7. Mesma coisa, tanto faz, antes ou depois. Na multiplicação, não tem problema. Olha ali, ó. Então, nós tivemos um alcance de 12,07. Aproximadamente 12, né? Exatamente. Que é o número mais aproximado. Sede certo. Ok? Eu acho que foi assim, um pouco trabalhoso, mas não difícil. Uhum. Né, pessoal? Lembrando que vocês, por exemplo, eles já estudaram básica de matemática desde o nono ano, né? E aí eles vêm estudando em matemática de novo, então não é novidade para eles. Exatamente. E o tempo não tem negativo, porque uhum. a gente começa a contar a partir do tempo que a gente dispara o movimento. Exato. Eu quero analisar o movimento a partir desse instante. O que aconteceu antes? Que, na verdade, ele passou pelo eixo antes do tempo que eu marquei para
Isso, ele estava aqui, ó. Ele estava aqui a 2,5 do solo. Então, olha só, essa medida era uma medida vertical. Justamente. Certo, pessoal? Então, essa medida, se ele está a 2,5 do solo, você vai usar para as equações na vertical. Então, o que vai acontecer, ó? Ele vai sair daqui e vai chegar até o solo. No solo é zero, né, Décio? Aí ele quer saber justamente esse alcance. Aí tu vai, horizontal, movimento uniforme. X é igual a Vx vezes T. Fechou. Opa, eu não tenho tempo. Como ele é um movimento simultâneo que ocorre na horizontal e na vertical, se o tempo lá do alcance não tem, você vai na outra dimensão, que é justamente a vertical, caçar esse tempo. Lembrando que esse tempo T é o X da matemática. Uhum. Lá no X, se você desenhar a parábola, vai ter antes desse ponto que você escolheu. Só que você escolheu já 2,5 após o onde ele teria, se tivesse sido lançado antes. Uhum. Mas não foi, então não pode considerar. Exatamente. Fechado, pessoal? Física é a matemática aplicada, né? Exato. Vamos. Pessoal, questão de número 2, vamos ler a questão. Olha só, olha aí. Para 2005 aqui, ó. Comparando-se os tempos de permanência no ar de um projétil lançado com velocidade V0 e um ângulo de lançamento θ com relação ao solo, vemos que este tempo é maior quando, pessoal, então aqui, ó. Ele fala que é uma velocidade geral, né, Décio? Isso. Com um ângulo geral. Então, olha só a perguntinha. A gente tem que falar simples, sobre isso, né? Tempo. Tempo. O tempo depende de quê? Do alcance ou da altura? Nós já falamos isso antes. Isso, né? O tempo, pessoal, vai depender da altura, certo? Então, aqui, só para a gente ver, ó, que a velocidade aqui, lá em X, ela é V0 cosseno de teta, que é essa velocidade aqui. Em Y, se a gente for comparar essa velocidade, ó, aqui, ó. É V0 e Y. Isso. Ó, V0 e Y, T, certo? Opa, menos GT. T, menos GT, é. Certo? Então, aqui, pessoal, olha só. O tempo, ele está em que equação, Décio? Aqui na nossa velocidade horizontal ou na vertical? A gente vê que é em Y, então por isso que o tempo é dado pela altura, que Y representa a altura, e o X representa, no caso, o alcance, né? Ah, então, tu tá aqui, ó, eu lanço daqui, certo? Então, ele vai. Aí, se eu aumentar isso aqui, ó. Isso. E se 90, ele vai reto e volta no seu pé, né? Então, e se eu fizer... Opa, tá crescendo. O que eu tô fazendo com o ângulo? Eu estou aumentando. Então, olha só, se chegar aqui, pessoal, eu fazer isso... Olha o que vai acontecer, ele vai demorar mais tempo, né, Décio? E volta no mesmo lugar que lançou. Posição, né? No mesmo lugar que lançou, que é a posição. O alcance é zero, mas a altura é a máxima, né? Então, pessoal, o tempo está relacionado ao ângulo. Quanto maior o ângulo de lançamento... Na aula anterior, nós fizemos um exercício parecido, né? Comparamos o tempo da bola chutada por uma garota, né? Uhum. Uma moça... Uma jogadora de futebol. Ai, qual opção vou escolher? Qual é o ângulo maior? Letra B, né? 90 graus, tá, pessoal? Isso. Então, quanto maior o ângulo de lançamento, ou seja, mais inclinado na vertical você lançar, maior vai ser o tempo que ele vai retornar, certo? Ao solo, né? Isso, deve. Justamente. Fechado, pessoal? Belezinha? E com zero ele tá no solo, não... Não, com zero aqui, ó. Não leva tempo nenhum, né? Ele já tá no solo e continua no solo. Isso aí é aquele chute que era pra você chutar e você... Rasteiro ao campo. Sai aqui, ó. Aí ele não leva tempo nenhum, ele não sai do solo e não retorna nunca. Coitado, né? Então tem que ser aqui, pessoal, ó. Aqui é maior o tempo, certo? 90 graus. Aqui é zero, não rola o negócio. Então... Beleza. Fechado? Vamos para a nossa questão de Enem. Lembrando, se a gente quiser o alcance máximo, aí sim tem que ser quanto? 45. Aí tá, 45 é o máximo. Então, maior tempo para subir maior altura é 90. Agora, maior alcance horizontal, 45. Então, o melhor alcance é 90, né? Que vai para o mesmo lugar que saiu. Exatamente. Alcance é zero. Vamos lá, questãozinha. Deixa eu botar aqui de novo. Deixa eu só apagar aqui. Pronto. E se você lançar com ângulo zero, nem é lançamento oblíquo, né? Uhum. Ela é queda livre, lançamento vertical por cima. Olha aí, se liga, neném. Vamos lá. O que nós temos aqui, ó? Ó, temos várias afirmações. Vamos considerar as afirmações que se seguem? Primeira afirmação.
A componente horizontal da velocidade pode ser determinada pelo produto, a horizontal, pelo produto da velocidade do objeto com o cosseno do ângulo com o qual o corpo abandona o solo. Ah, tá. Bora analisar então. Tá aqui nosso planozinho cartesiano. Componente é Vx, né? Tá aqui uma velocidade inicial V0, certo? Aqui é X, aqui é Y e aqui é o ângulo de lançamento, certo? Aqui é Vx. O nosso Vx e aqui o nosso Vy. Bora ver. Vx é o quê? A componente real. Como tá deitado, tá com sono, né? Isso. Então, vamos ver aqui, ó. É V0 cosseno de teta, né? V0 cosseno de teta, que é o então, que a primeira é correta, né? Exatamente, a primeira corretinha. Deixa eu apagar aqui. A componente vertical da velocidade, essa é uma outra afirmação, né? Diminui a vertical, diminui desde o solo até se tornar nula na altura máxima, o que classifica o movimento como sendo acelerado. Opa, vamos lá, a gente está aqui, né? Isso. Aí vamos lá. Como é que eu vou começar com algo menor se eu tenho que subir o projétil, né, Décio? Então eu já tenho que começar com uma velocidade boa. Isso. Só que diz que ela diminui. Beleza, ela diminui. Se ela diminui, não pode ser acelerado, né, Deise? Exatamente. Essa parte da componente vertical da velocidade diminuir desde o solo é verdade. Ela sai de um valor máximo e vai diminuindo. Vai até se tornar nula. Aqui, até aí, se tivesse um ponto no lugar dessa vírgula. Agora, o fato disso classifica o momento como sendo o quê? Retardado, né? Exatamente. Porque a diminuição da velocidade com o passar do tempo. Então, aqui, ó. O nosso A é igual a. Que acabou com a nossa questão, né, Deise? Foi o acelerado. Depois da vírgula, né? A vírgula acabou com a questão. Então ela vai diminuindo mesmo, do solo até se tornar nula, correto. Mas não é acelerado. Então, a terceira afirmação, ela vem dizendo assim, a componente horizontal da velocidade mantém-se inalterada, uma vez que no eixo X o movimento é classificado como retilíneo e uniforme. Exatamente, né? Lembrando que Vx é V0, certo? Cosseno de teta, como nós já colocamos aqui, ó. E esse valor aqui, ele é constante. Justamente. Okay? Até aqui no ponto máximo, gente, ele sempre vai ter o mesmo valor lá, diferente de zero, né, Derson? Nós temos até essas explicações melhor aí, né? Isso, correto, então, ó. Corretíssimo. Então, por enquanto, ó, a 1 e a 3 está correto. Vamos continuar? Ó, tem mais duas aqui. Tem ainda. Ao chegar na altura máxima, a componente vertical da velocidade do móvel é nula. Ah, acabamos de falar. Ao explicar a 2, né? Quando explicamos a afirmativa 2, nós vimos que sim, é correto. Então, tem um correto escrito aí, né? Na altura máxima. Máxima, velocidade é. Em vertical é nula. Zero. Pronto, certinho. E para fechar aqui, nós temos que o ângulo que fornecerá o maior alcance horizontal possível de 60. Nós falamos muitas vezes aqui que não é 60, né, Deise? A gente comentou muito que é 45, né? 45 graus, então essa aqui está incorreta. Então está correta a 1, a 3 e a 4. 4. E vamos aqui de alternativa C de correto, olha aí. C de correto. C de certo. Bom, nós temos aí, vocês viram direitinho, uma revisão, na verdade, essa questão foi mais uma revisão teórica, né? Exatamente. De tudo que nós falamos de movimento oblíquo, né, Deise? Uhum. E vocês, foi bem legal, acho, porque a gente conseguiu juntar numa questão tudo que nós falamos. Exatamente. Nós temos as questões de cálculo direitinho, tiramos a dúvida quando é diferente, falava, ah, de cima do prédio, o professor fala e não faz nada. Tipo, fizemos a questão para mostrar que de uma altura maior tem uma diferença, né? E depois a gente... Exato. A parte teórica. Aí, antes de encerrar, tinha um material complementar para a próxima ainda, aula. Justamente. Vamos dar uma olhadinha, pessoal? Olha só, no nosso material complementar ali para a próxima aula, assistir ao vídeo Enem. Olha ali, o Angry Birds, lançamento oblíquo. Né? Caso ficou alguma dúvida aí no lançamento oblíquo, de projétil, a gente já falou bastante do joguinho aqui. Que eu posso jogar, acho que a Deise também. Na aula de desenhos. Né? Isso. Do e aí, complementa a aula, assim, né? Assista o que vai... Né, esclarecer. Justamente. E também servir para algumas coisas na próxima. Comecem a jogar. Quem sabe se era tinha dificuldade, agora consegue melhorar. Né?
Ângulo de 45, mais longe. Uhum, maior altura, você vai aumentando mais. Isso. Rasante, você quer algo mais perto? Bota menor que 45, não é isso? Fechado, perfeito. Pessoal. Até a próxima aula, tá bom? Tchau, tchau. Até a próxima aula.